Primeiro, eu queria, sim, parabenizar a organização do evento, porque essa palavra foi, assim, fantástica. Eu conhecia os temperamentos, né? Mas eu nunca tinha olhado para esse assunto como ele foi abordado aqui, né? De uma forma, assim, fantástica, leve. E eu quero, assim, te parabenizar, que Deus continue te usando, né? Tá? E muito. E eu queria fazer uma pergunta, porque agora eu fiquei interessada nisso, porque eu enxerguei o quanto a gente se conhecer e conhecer as pessoas que nós amamos, que estão próximas de nós, faz uma diferença muito grande. Porque, às vezes, a forma como a gente fala, a forma como a gente age, às vezes a gente faz o outro sofrer, a gente se machuca, né? E eu quero aprofundar o meu estudo nisso, porque eu achei muito interessante. E aí eu queria perguntar o seguinte: como nas cinco linguagens do amor existem aqueles testes que a gente faz para poder identificar, e a gente acaba ficando confuso porque a gente vê que a gente tem um pouquinho de tudo, sim, mas tem uma que é mais gritante. Eu queria saber se na questão dos temperamentos, se já tem, falando psicologicamente falando, se já tem algum teste que faz para a gente poder identificar. Tem, sim, a gente faz esse teste de perfil comportamental. E a partir do momento que você aprende o seu, você começa, e além de saber observar melhor, você também pode fazer dos seus filhos. Você pode fazer, por exemplo, a gente tem um filho ali que não é muito atento, não envolve muito, não é muito afetivo. Se ele for um fleumático ou se ele for um sanguíneo. Então a gente precisa saber interagir, valorizar essas virtudes e também ajudá-lo, por exemplo, a lidar. Às vezes tem menino que a gente está dizendo que é rebelde. Não é, é o temperamento dele. Se ele for um colérico, ele quer ensinar você, mamãe. Porque na cabeça dele, ele tem a solução de muita coisa. Invista nesse aspecto, nessa habilidade dele. Se ele for um fleumático, ele vai ouvir. E acredite, tem mães que falam assim: meu filho não fala, tem alguma coisa errada com ele. Meu filho não comunica. Porque o seu filho é mais observador.